Na Noruega, existe uma palavra que resume bem o estilo de vida por aqui: friluftsliv. Ela significa algo como vida ao ar livre e é levada a sério. Mesmo com frio ou neve, os noruegueses fazem trilha, acampam, pescam e curtem a natureza como parte da rotina. Crianças aprendem desde cedo a amar o mato, e muita gente prefere passar um fim de semana numa cabana na floresta do que em shopping. Aqui, conectar com a natureza é mais que lazer, é parte da identidade do país. Quer conhecer mais curiosidades da vida na Noruega? Segue o canal Noruega Sem Filtro.